com alto índice de pessoas com as duas doses de vacinas efetivadas. De forma simultânea, estamos transmitindo também pelas redes sociais da COSAMPA. Durante toda a apresentação, está disponível o e-mail prodesan@cosampa.pa.gov.br para que sejam recebidas contribuições, dúvidas e sugestões de toda a audiência que acompanha esse evento. Nós saudamos também a todos os representantes da sociedade civil, entidades de classe, associação de moradores, empresas, órgãos federais, municipais e estaduais que estão presentes fisicamente ou acompanhando este evento pela internet. Este evento está sendo realizado em um conceito de boas práticas ambientais de governança em nível mundial. É uma política exigida pelo Banco Interamericano de Desenvolvimento para permitir a escuta pública de toda a sociedade, uma vez que nós estamos iniciando um processo de financiamento para a retomada de obras que já estão previstas há algum tempo na carteira de investimentos da COSAMPA e até então estavam sem financiamento para a sua efetiva execução. Então, a partir de hoje, nós receberemos as contribuições de toda a sociedade e faremos todas as revisões, adequações, atualizações dos projetos de engenharia para seu detalhamento e retomada das autorizações e licenças diante das autoridades competentes. O evento de hoje está dividido em duas partes. Na primeira, nós teremos uma apresentação institucional de questões técnicas e socioambientais do programa. Na segunda parte, nós abriremos para as perguntas e respostas. Essas perguntas poderão ser enviadas pelo e-mail prodesan@cosampa.pa.gov.br, através dos comentários das redes sociais e também do público presente fisicamente neste auditório. Nós faremos a seleção das perguntas que estão relacionadas exclusivamente ao escopo do programa Prodesan, de acordo com a ordem de chegada, alternadas entre público virtual e público presencial, tentando também equilibrar a questão de participação de gênero. Todo o material desse projeto está disponível no site da COSAMPA desde o dia 17 de outubro. Permanece durante essa fase de consulta até o dia 1º de outubro. As perguntas que nós não conseguirmos responder neste momento por questões técnicas ou de tempo serão respondidas posteriormente através de e-mail. Para começar a nossa apresentação, eu convido a diretora Fernanda Paes, que é responsável pela área de gestão, pessoas e logísticas na COSAMPA. Ela é arquiteta e urbanista, pós-graduada em segurança do trabalho, qualidade e gestão. Boa tarde a todos. Vou falar um pouco sobre o programa, né? O que é o Prodesan? O Prodesan é um programa estratégico do governo do estado, onde ele vai promover o investimento ao saneamento básico dentro do estado. As ações estratégicas desse projeto, eles estão alinhados com as diretrizes do governo, tá? Que é denominada crescimento inteligente. O que é esse crescimento inteligente? É a qualidade de vida e a infraestrutura para a população. O Prodesan, ele vai ser estruturado, o garantidor dele vai ser a União, o mutuário é o governo do estado, o executor será a COSAMPA, que vai executar o projeto, e o agente financeiro será o BID. Tá? O projeto, ele faz parte de um plano estratégico da Companhia de Saneamento, que é baseado em ações de longo e médio prazo. O que é isso, longo e médio prazo? São ações, são projetos, né? E as obras que vão ser executadas num prazo de 5 anos. Então, esse projeto, ele tem 5 anos para poder ser executado. Apresenta-se em consonância com a Lei 14.026 de 2020, que foi atualizada pelo Marco Regulatório de Saneamento Básico do Brasil. Bom, o objetivo geral do programa é melhorar as condições de salubridade à população da região metropolitana de Belém,
Este objetivo será alcançado através de seguintes objetivos: melhorar o acesso da qualidade dos serviços de água e esgoto dentro do estado, melhorar a eficiência operacional da COSAMPA na prestação de serviço de água. A abrangência do programa ela se dá na região metropolitana de Belém. Nós sabemos que a região metropolitana de Belém tem 7 municípios. Porém, esse programa ele vai abranger a 3 municípios mais importantes, porque são os municípios que têm a maior densidade populacional, que é Ananindeua, Belém e Marituba. Tá? Então, esse programa ele vai atacar justamente as áreas de Ananindeua, Belém e Marituba. Tá aparecendo o quadro? Tá aparecendo o quadro atrás? Bom, a gente pode ver no quadro as densidades populacional, né, que a gente tem nos municípios dentro da região metropolitana. Belém com 1.315.26. Ananindeua 2.477.55 e Marituba 10.477.44. Bom, como é que vai funcionar esse programa? E aí eu vou explicar um pouquinho como é que funciona a companhia de saneamento. A companhia de saneamento, ela é dividida em unidades, tá? A UNAM, a UNIBR, a UNISUR e a UNINORTE. E esse programa vai atacar UNAM e UNIBR, que a UNAM é Belém e Ananindeua, e a UNIBR, que é Marituba. E a zona central, que será Unisul e Uninorte, que compreende a área de Belém. Muito obrigado, doutora Fernanda. Eu passo a palavra agora para o Fabrício Gama. Ele é consultor técnico do projeto, engenheiro civil, especialista em gestão de projetos. Vai falar um pouco sobre o diagnóstico que baseou o Prodesan. Boa tarde. O diagnóstico apresentado, ele direciona ações do programa para dois problemas principais. O primeiro problema relacionado a ocorrências de interrupção e dados retirados do relatório da ouvidoria da COSAMPA de janeiro a dezembro de 2019, dentro de um período de 6 meses, relataram cerca de 1.025 ocorrências de interrupção. Tá? Essas ocorrências elas têm impacto direto, tanto na população quanto na companhia. Na população, a gente pode identificar que essas ocorrências de interrupção totalizaram cerca de 9.200 horas de fornecimento de água interrompido. Tá? E para a companhia, o reflexo disso é um não faturamento de cerca de 50 milhões de reais num período de 6 meses. O segundo aspecto do diagnóstico do programa está relacionado ao avanço da área antropizada no entorno dos mananciais. A gente tem na apresentação uma imagem de 1993 que sinaliza, nesse tom um pouco alaranjado, a densidade populacional no entorno dos lagos. E é uma imagem já bem, bem intensa no ano de 2020, que caracteriza o aumento. E esse aumento dessa densidade populacional no entorno dos lagos não vem acompanhada de uma infraestrutura de saneamento adequada. Tá? O que leva a isso? O que leva a esse aumento sem esse acompanhamento da infraestrutura? A gente começa a identificar um elevado índice de contaminação dos lagos, né? A baixa da qualidade da água e, consequentemente, um aumento para a companhia no custo do tratamento dessa água para a distribuição. Ok, Fabrício, muito obrigado.
Agora, para dar continuidade, eu convido o Dr. José Antônio de Ângeles, presidente da COSANFA, para falar um pouco sobre as soluções propostas. Boa tarde a todos e a todas. Muito obrigado, quero agradecer principalmente o comparecimento de todos aqui, que estão aqui no auditório, e os nossos ouvintes e que estão também nos vendo pelo vídeo da nossa live. Eu vou falar um pouco sobre a nossa proposta das obras, o que nós entendemos como prioritários dentro dos projetos que nós tínhamos já elaborados para execução dentro da COSANFA. Primeiro, seria a reforma e ampliação de setores de abastecimento de água da Uninorte, que é a zona central aqui da nossa cidade, Belém. Então, para essa reforma, a gente pensou principalmente em reduzir as interrupções do fornecimento de água que afetam mais de 402 mil pessoas nessa região. Então, para isso, nós pensamos em principais intervenções nessa obra. Construção de um reservatório metálico, a recuperação estrutural, e revitalização de outros 7 reservatórios elevados já existentes, a recuperação de 2 elevatórias, conjunto motobombas, a parte elétrica e automação, e a instalação de 2 novos grupos geradores, tendo em vista que muitas das paralisações que nós temos nesse setor são causadas por falta de energia elétrica. Segunda obra. Pode mudar para nós? Reforma e ampliação de setores de abastecimento da Unisul. Tá? Que englobam, nós temos ao total na cidade 14 setores, né? 8 setores estão aqui na Unisul e os restantes estão na Uninorte. Para a Unisul, o que se preocupou também foi também reduzir as interrupções de abastecimento de água, que afetam aí um pouco mais, 488 mil pessoas nessa região. E quais seriam as principais intervenções? A construção de 2 novos reservatórios metálicos, a recuperação de um reservatório elevado, recuperação estrutural e revitalização, a colocação de 2 conjuntos motobombas novos e também alguns geradores na atender essa região pelo mesmo problema de falta de energia. Bom, terceira obra elencada, reforma e ampliação de setores de abastecimento, também na Unisul e na Uninorte, mas aí ligados ao projeto de redução de perdas desta nossa zona central. A nossa meta, além de fazer as obras que nós estamos executando na cidade de Belém, é aumentar a rede de distribuição que afetam hoje mais de 890 mil pessoas nessa região. As principais intervenções seriam a instalação de 68 unidades de macromedidores com válvulas de redução de pressão e data loggers, que são computadores que fazem o cálculo das vazões. A execução também de 41 quilômetros de rede de distribuição, também pelo método não destrutivo, MND. 1.800 unidades de substituição de ramal predial, passando de PVC, né, para PAD, polietileno de alta densidade. 900 conexões para interligação das redes existentes. E também serviços de engenharia que englobariam cadastro, telemetria e modelagem hidráulica dessa região. Esse trabalho é um complemento das obras que nós estamos executando aqui na região, agora na cidade. Quarto, reforma e ampliação de setores de abastecimento da UNAM. É a zona de expansão nossa. Nós teríamos um aumento de água tratada da UNAM que beneficiariam cerca de 470 mil pessoas.
Qual a ideia com esse projeto? A ideia com esse projeto é fazer a reforma de setores de abastecimento com essas principais intervenções. A limpeza e a desinfecção de 9 poços existentes, a construção de mais 18 novos poços profundos e mais as respectivas adutoras de distribuição, a colocação de 18 sistemas de macromedição, instalações elétricas e telemetrics, que é a automação dos nossos sistemas, a colocação de 9 novas estações de tratamento de água nesses locais, que estão pontuados aqui em vermelho, a recuperação estrutural dos reservatórios elevados e reservatórios de apoio de unidades existentes e segurança patrimonial e a execução de também mais de 4,2 quilômetros de rede de distribuição para fazer a ampliação do nosso sistema de abastecimento. Item 5, reforma e ampliação de setores de abastecimento, aí já na UniBR. As zonas de expansão seriam em Ananindeua e Marituba. Também estamos destacados em vermelho as áreas, com oferta de água tratada que beneficiará mais de 140 mil pessoas. As principais intervenções seriam a construção de 5 novos poços profundos e as suas respectivas adutoras de distribuição. E também a instalação de 5 sistemas de macromedição, instalações elétricas e também o telemetrix, como eu já disse, é a automação do nosso sistema. 6. A implantação da adutora João Paulo II na zona de expansão. Como vocês podem ver no mapa, esse trecho em vermelho seria executada interligado no ponto aqui, onde seguiria a adutora em azul claro. Com isso, nós faríamos o aumento de água tratada do Bolonha para Ananindeua, beneficiando 130 mil pessoas, com as principais intervenções. 7 quilômetros e quase meio, 7,385 metros de extensão de adutora. Uma unidade nova de estação elevatória, que seria colocada no Bolonha. E 2.500 metros cubos por hora, que seria uma vazão de abastecimento para essa região. Com isso, nós iríamos desativar alguns poços existentes e aí sim transferir a água do Bolonha para o abastecimento mais perpétuo para esses pontos. 7. A implantação também da adutora Augusto Montenegro da zona de expansão. Como vocês podem ver também pelo mapa, nós temos 3 setores que vão ser afetados. O IPAZEP, o Sideral e o Bengui. Nós iremos fazer essa adutora em vermelho, que é a nova adutora, que vai se interligar a esse trecho da adutora em verde, que é uma adutora que está executada, mas está inativa. E também vai fazer, também nós vamos interligar com a adutora que aparece em azul claro, que está em paralelo na rede. Desculpe, na rede em vermelho. Qual é o principal aumento? Nos 3 setores, beneficiariam 350 mil pessoas. Principais intervenções, 14,3 km de extensão de adutora, 97,5 km de rede de distribuição, 3 unidades seriam novos centros de reservação, com reservatórios apoiados, reservatórios elevados e elevatórios, seriam nesses setores, e 11.273 novas ligações domiciliares nessa região. 8º, e acho que uma das principais obras, e a última, implantação do sistema de coleta de tratamento do entorno nos lagos Água Preta e Bolonha. Essa intervenção visa melhorar a qualidade nossa da água bruta, dos mananciais, que nós temos um alto custo no tratamento da ETA Bolonha, que beneficiariam 48 mil pessoas. As pessoas que nós estamos colocando são dessa comunidade onde nós vamos instalar esse sistema de coleta. Não se considerou as pessoas
afetadas pela melhoria da qualidade do Bolonha. Desculpa. Principais intervenções: 35 quilômetros de rede coletora, uma nova estação de tratamento de esgoto, seria a Etmart, 4 novas elevatórias de esgoto e 6.436 unidades e novas ligações domiciliares e intradomiciliares, que é quando eu faço a ligação entre duas residências. E um item que eu acho muito importante do ponto de vista sanitário seria uma instalação de 256 unidades de kits sanitários. São banheiros que vão poder servir as unidades habitacionais que não tenham banheiros na sua residência. Como vocês podem ver, só para mim finalizar, nós temos essa obra em duas etapas. A primeira etapa é a que está contemplada dentro desse financiamento e a segunda etapa é que depois nós iríamos fazer com o aumento das ligações para atender uma bacia maior para proteger o Lago Água Preta também. Então, eu quero, finalizando, agradecer a participação de todos, agradecer a COSAMP, agradecer ao Governo do Estado, agradecer principalmente aos diretores presentes aqui, doutor Najib e a doutora Fernanda, e ao empenho dos técnicos e consultores que aqui estão, que desempenharam tão bem o seu trabalho. Muito obrigado. Devolvo a palavra para o nosso Mauro. Muito obrigado, doutor De Angelis, pelo poder de síntese e clareza. O objetivo é exatamente esse. Estamos fazendo uma apresentação bastante objetiva para que tenhamos tempo de discutir e responder as perguntas e demais questionamentos que depois serão feitos na próxima etapa. O doutor De Angelis, realmente, o currículo dele dispensa qualquer apresentação, mas eu vacilei, eu não apresentei o currículo do doutor De Angelis. Está dispensado. Ele é engenheiro civil, extremamente experiente, capacitado, né? Especialista também na área de saneamento básico e pós-graduado em meio ambiente e sociedade. Agora eu vou assumir um pouquinho o comando da apresentação, tá? Para quem não me conhece, meu nome é Mauro Renan. Eu sou biólogo, mestre em sustentabilidade e especialista em gestão ambiental. Vou falar um pouco sobre os aspectos socioeconômicos do Prodesan. Pois bem, pelas políticas de financiamento de projetos do BID, Banco Interamericano de Desenvolvimento, o Prodesan se enquadrou como um projeto categoria B. Essa categoria é de complexidade média e foi utilizado um critério de amostragem. Então nós tivemos um estudo, um trabalho intenso nos últimos 4 ou 5 meses, a quem eu agradeço toda a equipe técnica da COSAMPA e da consultoria que está presente, e também os técnicos e consultores do BID, que em uma série de missões, reuniões internacionais, multilaterais, ora presenciais, horas híbridas, conseguiram fazer uma análise muito detalhada dos projetos da mostra para poder propor medidas de precaução e extrapolar depois esse cenário para os projetos de fora da mostra. Então, dessa forma, foi elaborada uma avaliação ambiental e social de todos os projetos da mostra de uma forma bastante detalhada e um plano de gestão ambiental e social. Para os demais programas, as demais obras, os demais projetos que não fazem parte dessa amostra que foi analisada em um primeiro momento, foi feito um plano geral, né? Um marco de gestão ambiental e social. Isso tudo para a gente poder fazer uma antecipação e prevenção precoce dos impactos possíveis de acontecerem nesse projeto, tanto do ponto de vista técnico quanto do ponto de vista socioambiental, e propor medidas para poder mitigar ou mesmo eliminar esses problemas. Toda essa análise levou em conta atender à legislação brasileira, especialmente no tocante às questões ambientais e trabalhistas, e também as boas práticas mundiais e salvaguardas do BID. Para os projetos da mostra, vocês estão vendo uma pequena tabela atrás de mim, onde foram analisados alguns projetos da doutora Augusto Montenegro, no caso, os setores Sideral e Passaeb. Em relação ao programa de perdas, as obras complementares de redução de perdas serão avançadas para o sétimo setor, no entorno da Terra Firme, e também o nono setor, no entorno da Pedreira, tá? Fazendo a substituição de redes profundas sobre imóveis, também com método não destrutivo, e ramais
a mais prediais, subsetorização e aquisição de equipamentos visando a identificação e redução de perdas. Na Unisul e UniBR estão previstas algumas obras de construção de obras de poços profundos e adutoras, também a recuperação de adutores, de reservatórios, a recuperação de estações elevatórias e uma série de equipamentos para poder melhorar essa operação. O nosso foco maior, por maior sensibilidade ambiental, está no projeto de implantação do sistema de coleta e tratamento de esgoto no entorno dos lagos Bolônia e Água Preta. Isso do ponto de vista ambiental, tanto para o empreendedor, no caso a Cosampa, e o banco, é bastante sensível, porque temos unidade de conservação no entorno dessa obra, desse empreendimento. Também temos sítios arqueológicos tombados, né, patrimônio arqueológico tombado, e algumas comunidades vulneráveis nesse meio natural. O diagnóstico socioambiental identificou como principais pontos que o Lago Bolônia hoje ele recebe cargas de esgoto não tratado, tá, por falta de redes coletoras e também o tratamento desse esgoto. Essa situação precisa ser corrigida no manancial, como já foi falado anteriormente pelo Dr. De Angelis. Com relação ao sistema a única obra que nós identificamos alguma interferência sobre a vegetação local foi o sistema de tratamento de esgoto do Tinga, onde haverá uma pequena supressão de vegetação, algo em torno de 8 hectares, já devidamente com a sua autorização de supressão, termo de compensação e autorização de manejo de fauna emitidos e, nesse momento, suspensos por ausência de financiamento, algo que deve ser retomado, detalhado e ajustado com os próximos passos do Prodesan. Em relação à Etmart, ela está situada no limite interior da reserva chamada Parque Estadual do Tinga, né? Quem é de Belém conhece bem, então ela está na borda dessa unidade de conservação de proteção integral. E temos também uma estação elevatória que também está no limite dessa unidade de conservação. O processo ele já tem uma anuência do IDEFLOR BIO, que é a unidade gestora dessa unidade de conservação. Contudo, agora com a retomada desse projeto, nós vamos atualizar esses projetos, essas consultas, tanto com a SEMAS quanto com o IDEFLOR BIO. Também aqui ocorrerão obras em vias públicas, né, sistema viário e terrenos da Cosampa, não atingindo áreas privadas. Dessa forma, não teremos desapropriações no projeto. As obras de adutoras e coletores de esgoto de maior diâmetro, elas vão ser realizadas com valas curtas para reduzir o impacto sobre o trânsito e também, quando possível, no caso do projeto de perdas, através do método não destrutivo. Identificamos no entorno, né, no raio do empreendimento, a ruína do Murucutu, que é um patrimônio histórico-cultural tombado pelo IPHAN, então nós vamos ter que tomar alguns cuidados um pouco maiores de acompanhamento arqueológico naquele entorno e salvamento de algum achado fortuito. Já existe uma consulta também com o IPHAN, que vai ser atualizada agora com a retomada do projeto. Próximo ao lançamento de efluente da Etmart, nós identificamos uma comunidade. Então está previsto no projeto a análise do estudo locacional para verificar se o traçado hoje presente é o traçado mais adequado ou se haverá alguma alteração. Os pontos mais relevantes estão destacados nesse slide. No caso, essa é a planta da estação de tratamento de esgoto, a Etmart, onde já temos uma área antropizada, que é essa área que está destacada como primeira fase, e o tratamento secundário. E o tratamento secundário, na verdade, tem duas plantas modulares de tratamento secundário, que são a segunda e a terceira fase. Essas duas fases demandam um nível de supressão de vegetação, mas que nós identificamos como não relevante, porque já é em uma área antropizada, já tem um inventário florestal da área, já existem autorizações e compensações emitidas. Então, é algo que já foi mitigado, compensado, que está sob controle. Outro ponto de destaque é o sistema agora visto como um todo, né? Em vermelho vocês enxergam no extremo superior próximo ao Lago Bolônia e Água Preta a Etmart,
Esse traçado em amarelo e vermelho é o traçado atualmente previsto para o emissário, que tem algo em torno de 4 quilômetros. E ele desemboca no Rio Guamá, próximo a uma comunidade. Então nós estamos prevendo a realização de alguns estudos complementares para verificar a extensão desse emissário, o traçado, se ele vai ser emperrado, se vai ser superficial. Então são estudos e detalhamentos que estão sendo realizados para poder atualizar todo o processo de licenciamento ambiental. O sistema de gestão ambiental do Prodesan, ele está focado em algumas linhas principais. Então, de acordo com diagnósticos, impactos identificados, foram propostas ações com a inclusão de variáveis ambientais em todas as etapas de planejamento e projeto. O planejamento e gerenciamento ambiental na fase de obras, a inclusão de exigências ambientais nos editais para a contratação das empresas que ficarão responsáveis por essas obras, também a implantação, operação e desmobilização de canteiros de obras, a realização de um plano para que isso tudo seja bem gerenciado, a realização do controle ambiental na execução das obras, bem como dos resíduos sólidos pelas obras geradas. A atuação adequada nos serviços de demolição também, com planejamento, destinação adequada desses resíduos, a recuperação de eventuais áreas degradadas durante a fase de projeto, a implantação de todas as boas práticas e atendimento à legislação focadas em segurança do trabalho e meio ambiente, garantia de consumo sustentável da água e também a disposição adequada dos lodos provenientes do tratamento dos efluentes e do esgoto da ETMART. Os principais programas propostos são um programa de comunicação social bem estruturado com toda a população, com os clientes, com a sociedade, com as partes interessadas pelo projeto. Também um monitoramento e preservação de resgates fortuitos em relação à arqueologia por conta da ruína do Murucutu. E isso feito, claro, em toda a formalização com o IPHAN. Um fortalecimento da comunidade da SEASA através de trabalhos técnicos sociais, tanto de capacitação como de fortalecimento para geração de emprego e renda. Temos ações previstas no projeto, inclusive, de capacitação para empreendedorismo e fornecimento do kit para o capacitado poder começar a empreender. Então, aquele pontapé inicial já está previsto no projeto também. O gerenciamento ambiental das obras, a recuperação das áreas degradadas, ações de educação ambiental e sanitária, a gestão sobre áreas contaminadas, treinamento da força de trabalho, um forte planejamento para a questão de interferência de trânsito e ações afirmativas de enfrentamento à violência, à desigualdade, à promoção do gênero, tanto dentro da companhia como fora da companhia. Nesse próximo slide, vocês podem verificar todos os canais disponíveis para interação da sociedade. Então, o site e a ouvidoria da COSAMPA estão aptos a receber quaisquer reclamações, sugestões que possam vir da sociedade, tanto agora na fase de consulta pública, quanto durante a execução das obras. Existe um e-mail específico para o Prodesan, que é o prodesan@cosampa.pa.gov.br. Ele já está disponível desde o dia 17 de outubro e vai permanecer aberto para essa fase de consultas públicas até o dia 1º de outubro. Tá? Então nós vamos compilar todas as perguntas para poder analisar, incorporar o projeto e responder as que chegarem posteriores de forma agrupada e estruturada. O 0800 também está disponível e todas as redes sociais da COSAMPA. Então, nesse momento, a gente vai fazer a formação da mesa técnica para ajudar a recepção das perguntas de todos os senhores e senhoras. Então, por agora, eu agradeço a atenção a todos os colegas da mesa e ao público que assistiram essa apresentação introdutória, ressaltando que todo o material está disponível no site da COSAMPA para download, para poderem analisar detalhadamente. E realmente essa apresentação é para a gente poder fazer um resumo e começar agora a fase
de perguntas e respostas. Para perguntas e respostas, nós temos aqui uma equipe técnica que está de apoio disponível para responder, no caso, a Andressa Nogueira. Ela é consultora técnica também do projeto, engenheira sanitarista e especialista em segurança do trabalho. O Rafael Gomes, consultor técnico também, geólogo e especialista em geoprocessamento. Assim como os colegas da mesa e eu, todos estamos à disposição para perguntas. Algumas perguntas já nos chegaram através de e-mail e também temos perguntas do público local? Ok, então eu tenho aqui já em mãos cinco perguntas que chegaram através do e-mail entre o dia 17 e hoje pela manhã. E eu tenho aqui, chegou mais uma pergunta por e-mail, então eu tenho seis perguntas por e-mail. Ok? Então eu vou começar aqui com o Dr. De Angelis. Dr. De Angelis, a Bárbara Farias encaminhou uma pergunta por e-mail e ela fala aqui: boa tarde, sou administradora e moradora de Belém. Gostaria de saber quanto tempo irão durar as obras das adutoras da Augusto Montenegro e da Avenida João Paulo II. Muito obrigado, Bárbara, pela sua pergunta. Vamos deixar bem claro o seguinte: o Prodesan tem um prazo de 5 anos. Todo projeto, como um todo, tem prazo de 5 anos. As obras em si devem durar praticamente 3 anos e meio. Eu acredito que as adutoras devem fazer parte desse período, tá certo? Então, provavelmente, a adutora da João Paulo, que tem 7 quilômetros, deve durar algo em torno de um ano e pouco, e a Augusto Montenegro, que tem 14 quilômetros, deve durar um pouco mais, quase uns 2 anos e meio. Tá? Mas são obras que vão ser executadas por método convencional, são diâmetros de várias dimensões, então por isso esse prazo mais alongado. E a ideia também é fazer essas obras separadas para que a interferência do trânsito local não dê influência de uma obra na outra. Então a gente primeiro deve começar pela João Paulo e depois praticamente em seguida começar com Augusto Montenegro. Tá? Então esse é o tempo de obra que nós vamos ter total. Ok, obrigado, doutor De Angelis. Eu gostaria de estimular a plateia que está presente para que faça perguntas também. Tá? Eu tenho algumas inscrições aqui ainda por e-mail e já tenho uma inscrição da plateia. Então eu vou ler mais uma aqui das perguntas que chegaram através do e-mail e na sequência eu abro para duas perguntas da plateia. Então aqui a colega Andréia envia uma pergunta aqui. Olá, sou engenheira ambiental e ao analisar os projetos tive duas dúvidas. Qual será a destinação dos lodos da Etmart? Haverá o monitoramento do efluente que sai do emissário? Obrigado desde já. Então, Andréia, muito obrigado pela pergunta, é extremamente pertinente. E em relação à primeira pergunta, do tratamento do lodo, nós já temos uma espécie de tratamento interno. Né? Esse lodo ele passa por um processo de desaguação para diminuir o teor de água e sólidos. Então, já é um tratamento interno. E depois, nós enviamos esse lodo, nós temos um estudo, na verdade, de 3 cenários possíveis para o tratamento de lodo. Nessa fase ainda conceitual, então nós estamos detalhando os 3 cenários para verificar qual de melhor viabilidade técnica, custo e também ambiental. Tá? Então, o primeiro cenário seria pegar esse lodo e enviar para um processo de blendagem, tá? Que seria fazer uma mistura desse lodo com algum outro tipo de resíduo de rejeito que tenha poder calorífico. E daí fazer a queima em um incinerador. Tá? Já temos instalações licenciadas na região metropolitana para tal. O segundo seria fazer também a blendagem, mas enviar para coprocessamento, que seria a queima em um forno de uma cimenteira. Então seria agregado à produção de cimento. Essa solução também já existe, só que ela é um pouco mais distante. Então, estamos fazendo cálculos para ver a viabilidade. E a terceira solução
seria fazer o transporte direto para um aterro sanitário na região metropolitana. Então, essa solução seria fazer a codisposição, né? Colocar o lodo da estação junto com o resíduo domiciliar. Tá? É claro que existem alguns estudos técnicos que a gente precisa elaborar para viabilizar isso, tipo qual a quantidade de lodo que é possível para não destabilizar o maciço do aterro, verificar se a licença ambiental do aterro permite isso. Então, tudo isso ainda está em fase de estudo e detalhamento, do ponto de vista técnico, ambiental e econômico. A segunda situação é em relação ao monitoramento de efluentes. Sim, é previsto um plano de monitoramento de efluentes, né, conforme prevê a legislação. Tem vários parâmetros que nós temos que fazer o monitoramento, com a periodicidade adequada, conforme o plano que está sendo apresentado no projeto de licenciamento ambiental. Então, sim, nós temos o plano previsto e implantado dentro da licença de operação, né? A gente está nessa fase agora, atualizando a licença de instalação para fazer a obra. Mais uma vez, a obra concluída, para ET e para o emissário operarem, eles têm também que ter um plano de monitoramento desse efluente. Posso ler uma do público? Opa, chegou aqui uma pergunta nova. O Luiz Guilherme é advogado e ele enviou aqui pra gente. Opa, muito obrigado pela tua letra, tá? Tá dando para entender muito bem. Cadê o Luiz Fernando? Dá um tchauzinho para mim. Obrigado. Olha, por questões sanitárias, nós estamos pedindo para que vocês façam as perguntas por escrito para a gente evitar de manusear o mesmo microfone, tá? E as que nós não conseguimos responder nesse momento, depois a gente responde também por e-mail, tá? Então, essa aqui, ó. Considerando a construção da estação de tratamento do Bolonha, haverá necessidade de aumentar a produção de água captada do Rio Guamar? Fabrício, doutor De Angelis, quem gostaria de responder? Bom, na verdade, As obras contempladas no Prodesan visam a proteção do manancial, tá? Então, assim, estão diretamente relacionadas à redução de custos, né, produção do manancial e redução de custos de tratamento de água, ok? Claro que nós também temos projetos que contribuem para que contribuem com a efetiva produção de água. Nós temos o projeto de redução de perdas, que a gente estima que hidraulicamente a gente possa alcançar o equilíbrio dessa produção para a distribuição. Posso complementar? Por favor. Então é o seguinte, a princípio a captação de água não vai aumentar dos lagos. O que a gente vai tentar equalizar é a produção da ETA. Ou seja, o que a gente vai tentar conseguir é sempre estar produzindo o 6.4 que está previsto no Bolonha. Com o 6.4 previsto no Bolonha, a gente consegue aduzir por essas duas adutoras corretamente. Então, não vai precisar, a princípio, nenhum aumento da captação dos lagos, tá? Com isso, a gente vai só produzir o que efetivamente o Bolonha está dimensionado. Ok? E na realidade, a gente aumentando a produção de água de Bolonha, a gente vai eliminar alguns poços que hoje abastecem essas regiões. Quando eu introduzo a adutora nessas áreas de expansão, ao mesmo tempo, todos aqueles poços que eram abastecidos, que eram, funcionavam para abastecimento da população, deixam de funcionar. E aí eu faço a adução só pela água de tratamento do Bolonha. Ok? Deu para entender?
Então, é só isso. O que vai efetivamente ser mantido é a produção nominal da Itabolonha, que é 6,4 hoje. 3,2 em cada moda. Ok, obrigado, Fabrício. Obrigado, doutor De Angelis. Dá um alô também para os colegas do BID, para o Marcelo e para o Rogério, que estão dando feedback aqui. Olha, eu vou falar mais próximo do microfone, e parece que na internet estava dando interferência, tá? Então eu vou tentar falar mais alto e mais perto aqui. Obrigado. E se vocês quiserem encaminhar alguma pergunta, também vai ser bem-vinda. Perguntas fáceis, por favor. Então vamos para a próxima. Doutor De Angelis, essa é para o senhor. Ok? Então, o okay. Matheus Barros, ele encaminha uma mensagem por e-mail aqui. Olá, tudo bem, gente? Quais as medidas que vocês vão tomar para não prejudicar o trânsito durante a fase de obras? Desde já, agradeço se puderem responder. Sim, Matheus. O doutor De Angelis irá fazer a resposta para você e para todos os demais que acompanham presencialmente pela internet. Muito obrigado, Matheus. Obrigado a todos os ouvintes e todos que estão assistindo o nosso live. Eu quero dizer que realmente a população está muito preocupada com essa questão de trânsito, é muito importante isso. Realmente nós temos várias ações e estamos aprendendo muito com as obras que nós estamos executando hoje na cidade de Belém e vamos propor sempre melhorias. Então, as adutoras, a princípio, vão ser executadas pelo método convencional de abertura de valas. E elas vão ser abertas e fechadas conforme vai caminhando a adutora e vai sendo executada. Como a adutora não tem ligação, ela só pode ter interligações de derivação, a gente não vai ter problemas de como nós temos hoje na cidade de Belém, que é a espera do buraco por causa das interligações e desinterligações e capeamento da rede velha. Nós não temos rede velha lá é só rede nova. Então a adutora vai ser construída no projeto previsto, no alinhamento, e vai ser executada dentro das normas, dentro do que o CEMOB, que é o pessoal de trânsito, autorizar para nós, dentro do que a CESAM, que é a Secretaria de Saneamento Municipal, também nos orientar, cumprindo todos os rigores da norma e fazendo uma sinalização que possa prevenir qualquer acidente e qualquer dano material ou imaterial. Ok, obrigado, doutor De Angelis. Agradecer a audiência do Facebook também, que está interagindo conosco, tá? Acabamos de receber aqui uma pergunta. Aqui, o básico do saneamento encaminha. Onde encontramos o modelo do kit sanitário? Fabrício, você gostaria de responder essa pergunta? O material que está disponível no site, ele pode encontrar toda a especificação desse kit. Então, para melhor entendimento, esse material já está disponível e está para consulta. Por favor. Ok. Ratificando o que o Fabrício comentou há pouco, desde o dia 17 de outubro, já encontra-se disponível no site da COSAMPA um banner destacando o Prodesan. Clicando no banner, vocês vão ter acesso a essa apresentação que nós fizemos hoje e também ao manual de gestão ambiental e social, plano de gestão ambiental e social e avaliação ambiental e social. Então, nesse material, vocês têm informações sobre o kit sanitário e muito mais informações técnicas. Então, está disponível a qualquer pessoa que queira fazer o download na internet desse material. Então, aqui agradecer também a Rafaela Araújo. A Rafaela nos saúda aqui. Boa tarde, tenho duas perguntas. Por quanto tempo os buracos das adutoras ficarão abertos? Qual será o impacto no trânsito e como será resolvida? Ou como será resolvido? Doutor De Angelis, passo a palavra para o senhor. Eu percebo que o pessoal está um pouco traumatizado por causa dos buracos de Belém, né? Mas isso vai passar, gente. É como a gente tomar um remédio para que a gente possa depois melhorar de uma doença, né? As redes que nós tínhamos existentes em Belém realmente estavam insustentáveis. Nós tínhamos muitos problemas de vazamento e só com a troca da tubulação nós já estamos reduzindo muito as nossas perdas, né? E era o melhor método que a gente está usando, o MND é o melhor método que a gente tinha para fazer esse tipo de obra. Agora, voltando ao caso aqui
da nossa Rafaela, quero agradecer as perguntas. Por quanto tempo o buraco da adutora ficará aberto? É o tempo necessário para você fazer a abertura da vala, assentamento da tubulação, soldagem ou colocação da junta, tá certo? Fazer o escoramento necessário, a ancoragem, depois o aterro e a compactação desse trecho, depois a pavimentação. Elas não irão afetar as rodovias, elas irão passar ao lado das rodovias ou das avenidas citadas. E elas vão seguir as normatizações que o CETRAN, que a Secretaria de Transporte vai fazer, que o DETRAN vai fazer, que a CEMOB, nós vamos seguir todos os regulamentos e cada dia que a gente passa, eu digo que é um aprendizado. Então, nós estamos aprendendo muito com essas obras e vamos cada vez mais melhorar para as obras futuras. Então, com isso, vocês fiquem tranquilos que nós aprendemos muito rápido. Mas, enfim, o tempo necessário para fazer a abertura, porque cada adutora tem um diâmetro, tem um material. Então, mas é o tempo necessário para abrir trecho por trecho e ele vai sendo fechado também trecho por trecho para abrir outro. Então, fique tranquilo. É, qual será o impacto do trânsito? O impacto do trânsito vai ser mínimo, mas vai ser muito grande a melhoria da qualidade das pessoas. Hoje em dia, nós temos postos espalhados por toda a região e isso é muito difícil da gente controlar a qualidade dessa água. Nós temos todo um sacrifício para fazer isso. A gente tem oscilações dessa qualidade de água, porque são águas subterrâneas. E com a água vinda do Bolonha, a gente tem uma qualificação muito melhor, temos uma quantidade muito melhor de água. Então, com isso, nós vamos ter um abastecimento melhorado para toda a nossa periferia, que clama muito e que pede muito essa melhoria da qualidade da água. Obrigado, doutor De Angelis. Bom, nós temos 5 minutos para concluir a transmissão. Então, desde já, eu peço desculpa aos colegas que eventualmente não tenham as perguntas respondidas agora ao vivo, mas elas estão anotadas e nós responderemos posteriormente por e-mail. Aqui a colega Maísa Sara enviou uma série de perguntas, então eu vou combinar aqui um bate-bola com o doutor De Angelis, até porque algumas já foram respondidas. Então ele vai avaliar se cabe uma complementação, porque como veio por e-mail, então não estamos em tempo real. Algumas ele já respondeu. Então a Maísa coloca aqui: boa tarde, possuo algumas dúvidas sobre o novo projeto. Qual o prazo da obra? O prazo da obra nós já respondemos. O prazo total da obra, o Prodesan tem 5 anos, as obras em especiais vão ter 3 anos e meio. Então, porque nós temos projeto, temos gerenciamento, então tem todo um complexo, tem a licitação, que depois que a gente conseguir o financiamento do BID, se Deus quiser isso vai acontecer até o final do ano, a gente vai poder fazer a contratação das empresas que vão executar essas obras. E aí nós vamos abrir também, o que nós temos que também olhar para isso, nós vamos abrir oportunidades de emprego, tá certo? É a COSAMPA e o Governo do Estado abrindo oportunidade de emprego, fazendo desenvolvimento das nossas regiões, da nossa infraestrutura e a disponibilidade de água para a população. Isso é o mais importante do que o tempo que a obra vai durar, mas respondido já. Ok. Tem uma outra pergunta aqui, se as obras vão acontecer ao mesmo tempo, o senhor já explicou isso também. As obras vão se estender para as ruas? Eu não entendi bem. As obras não vão se estender para as ruas? Eu não entendi. Em alguns casos, sim, quando você for fazer redes de distribuição. As adutoras normalmente são para um caminhamento único, são feitas nas avenidas mais largas e com mais disponibilidade, e depois as redes de distribuição são feitas pelas ruas laterais e pelas as ruas menores, para que a gente possa distribuir essa água que vai aduzir. Mas normalmente a gente faz a adutora ligando a um centro de reservação, e desse centro de reservação é que é feita a distribuição. Então primeiro vai ser feita a adutora, o centro de reservação e depois as distribuições das redes. A rede de distribuição é a menor, é a última etapa dessas obras de grande porte. Ok. Aí aqui só para concluir, eu vou responder rapidamente os 2 últimos quesitos, né? Se vai ser feito algum plano para reduzir os transtornos? Sim, inclusive essa escuta pública é um termômetro para a gente poder adequar, receber sugestões para incorporar nos projetos. Nós falamos do plano de comunicação social e também do plano de trânsito. E, claro, a gente aprende com
os problemas do passado. Então, tudo isso vai contribuir para o sucesso do Prodesan. Aqui pergunta também se vai ser feito algum tratamento no Lago Bolônia, que estava recebendo esgoto. Então, a primeira ação é diminuir essa contribuição. Com a drenagem de duas bacias, né, com a instalação de redes coletoras e tratamento do esgoto, a gente diminui sensivelmente a contribuição de esgoto para esse lago. E, em um segundo momento, nós vamos manter as ações operacionais da COSAMPA, de limpeza de macrófitas, de dragagem, e tudo isso contribui para a autodepuração e a recuperação do lago, melhorando também a qualidade da água e reduzindo o custo de tratamento. Tá? Então, as demais perguntas, nós agradecemos, nós estimulamos que vocês continuem consultando o material disponível no site em detalhes e também nos façam proposições, tirem dúvidas, esclarecimentos. Tudo vai ser muito bem-vindo para que a gente tenha o olhar multifacetado de toda a sociedade, da região metropolitana, para fazer com que esse programa realmente seja um sucesso, obtenha todos os seus objetivos e daqui a uns anos nós tenhamos um cenário muito melhor no tratamento e no saneamento da região metropolitana. Para finalizar, deixo meus agradecimentos à SECOM, a Secretaria de Comunicação do Governo do Estado do Pará, que nos apoiou em toda a organização do evento, transmissão, todo o cerimonial. Muito obrigado à secretária Vera e demais colegas que vêm participando. Agradeço também à CEPLAD, a Secretaria de Planejamento de Estado e Administração, na figura da secretária Hanna, que cedeu o espaço físico para a realização desse evento e também vem participando ativamente na preparação do financiamento. A todos os colegas do BID, o Banco Interamericano de Desenvolvimento, que têm sido incansáveis nesses últimos 4 meses. Realmente são muitas reuniões multilaterais, temos a dificuldade geográfica, a dificuldade idiomática, mas mesmo assim o projeto tem avançado cumprindo com extrema precisão todo o seu cronograma. Agradeço também a COSAMPA, que organizou esse evento, né, todos os colegas da COSAMPA que estão presentes e que também vem atuando, na verdade, desde 2013, 2014, no desenvolvimento desses projetos, agora na revisão desses projetos e já, assim que consigamos o financiamento, na execução também desses projetos. Tá? Sem vocês, nada disso seria possível. E também agradeço, por último, e na verdade o motivo de ser, né, toda a audiência que acompanha presencialmente o evento e também através das redes sociais. Eu deixo boa tarde a todos e todas. O evento encerra aqui nesse momento, mas continua nas redes sociais. Até breve.